Você que está assistindo Bronca da Pesada, ó, não pode perder. Sobre a Eletromóvel com grande reinauguração, ó, já reinaugurou. Olha para você ver essa loja ampla, linda, maravilhosa. Tudo isso é para você que está aí assistindo Bronca da Pesada. Então você não pode perder, porque essa semana toda, a semana toda tem promoção exclusiva para você. É grande reinauguração hoje na segunda-feira, o dia todo com muita festa, muitos preços baixos. E você não pode perder. O que, que você está fazendo? Corra para cá e aproveita, são grandes promoções. É a semana toda e toda a linha de móveis, dá uma olhada, gira a câmera aí, ó. Toda a linha de móveis em 10 vezes aí no carnê, sem juro. Tem que aproveitar, é festa de reinauguração, é muito preço baixo aqui na Silveira Eletromóveis. É ou não é, Penha? É, em hora vai ter brinde, prêmio pros clientes aqui pra nós, tá? Olha aí, ó. A Penha acabou de falar, de hora em hora, hoje na segunda-feira, tem brinde para os clientes. Tá esperando o quê? Você que está assistindo o Bronca da Pesada, corra para cá e aproveita. São muitas promoções, muito preço baixo e o melhor, toda a linha de móveis é preço em 10 vezes no carnê, sem juro para você. Então corra para cá e aproveita, são grandes promoções, vem para cá. Dona Neliane do Prado é proprietária da Sobreira Móveis. E ela tá aí. Neliane, tem quantos anos a Sobreira Móveis aqui em Ariquemes? 28 anos de Sobreira aqui em Ariquemes, crescendo junto com Ariquemes, que é essa cidade linda que eu amo. Estamos aqui, uma loja que cresceu e nasceu aqui em Ariquemes. E hoje você tá com quantas lojas em todo o Vale do Jamari? Eu tô com 3 lojas, temos uma em Buriti, linda loja também. Vocês estão convidados para visitar a loja lá, ampla, bem arrumada. É uma loja com excelente produtos, qualidade. Vá lá visitar também e venha visitar a nossa ampliação. A nossa loja ficou linda, né? Para a gente poder atender nossos clientes. Aqui a loja que a gente ampliou é uma loja que ela é mais voltada em móveis de madeira maciça, que é da nossa região, é do nosso polo moveleiro, é da nossa Ariquemes. Então venha prestigiar, venha nos conhecer aqui a loja e o material e o acabamento dela. E lembrando que Sobreira Eletromóveis trabalha com produto de qualidade e preço bom. É ou não é, dona Neliane? É verdade. Estamos com várias promoções, parcelamento até 10 vezes, sem juros. Então você que está em casa, vem aqui conhecer a loja, venha nos visitar e vem comprar também, que nós estamos aqui te aguardando. É isso aí, ó. Tá esperando o quê? Tem que correr para cá e aproveitar.